Nós estamos voltando então aqui com a nossa transmissão do Em Resumo. Teve uma queda no nosso link de internet, mas já está tudo restabelecido, já voltou. Ao meu lado está o Anderson Souza, ele é presidente do Sindicato dos Mototaxistas Profissionais de Manaus. E a gente estava falando aqui, antes de cair o link, o processo, né, para você se tornar um mototaxista. São muitas exigências, né? Quer dizer, não é qualquer um que pode chegar lá e dizer, botar um capacete, ter uma moto e começar a sair fazendo transporte de passageiros, né? Você estava falando da questão da segurança para o passageiro por conta desses editais, dessa fiscalização, né, Anderson? Com certeza. Todos os profissionais que hoje estão atuando no sistema, os quase 3 mil, tiveram que participar do certame, de um processo estatutário rigoroso, que foi obrigatório a apresentação de 26 documentos. Dentro desses 26 documentos, 7 certidões negativas. E se hoje a pessoa que não for profissional do mototáxi, não tiver participado do certame, quiser ser um profissional mototaxista, ele pode ser. Porém, ele vai ter que ser um profissional auxiliar, vai ter que se adequar à lei, preencher todos os pré-requisitos dos permissionários que participaram do certame, vai ter que fazer um curso de qualificação no DETRAN, inclusive esse curso vai ter que ser posto na habilitação, para depois ser indicado por um permissionário para ser seu auxiliar, inclusive pagando todos os tributos que um regulamentado, que um permissionário paga, inclusive o próprio seguro de vida que nós pagamos hoje, tanto para nós como para os nossos passageiros. Quer dizer, então, que se tiver um acidente com o mototaxista, tem direito ao seguro de vida, é com isso? Com certeza. É uma apólice de aproximadamente, tem gente que paga de 15 e de 10 mil. Certo. Isso é morte e invalidez. Entendi. E que todo permissionário é obrigado a pagar. Entendi. Segurança para o passageiro, né? E também para o mototaxista. Com certeza. Legalizado, né? Bom, a gente, você está acompanhando aqui imagens aqui no nosso telão do drone, que mostrou aqui a manifestação que eles fizeram em frente à Rede Quadrada de Comunicação. Onde começou? Porque eu recebi informação que vocês estavam circulando aí pela cidade hoje de manhã. Começou aonde? Como é que a gente chama isso aí? Não é passeata nem carreata, porque é moto, É uma motoronata, né? Motoronata que chama? É, que chama. Então, vamos lá. De onde começou essa motoronata? Nós começamos lá na Avenida do Samba. Começamos a se reunir por volta das 8 horas da manhã. Inclusive, a gente tem que ressaltar que essa manifestação foi marcada em menos de 48 horas. Certo. Foi marcada após nós termos acesso aí à matéria do companheiro Wilson Lima, que distorceu, de certa forma, o trabalho da SMTU, trabalho que até algum tempo atrás não vinha ocorrendo. Inclusive, nós tivemos que fazer inúmeras manifestações para que houvesse essa fiscalização. Infelizmente, de uma hora para outra, acontece aí que o companheiro Wilson Lima, que já foi a favor das cobranças que nós fazíamos, de uma hora para outra ele vem aí distorcendo o trabalho da SMTU, que diga-se de passagem, é um trabalho essencial tanto para o regulamentado como para a própria população, já que tira do sistema aí pessoas desqualificadas, tira do sistema muitos criminosos que usam da fragilidade do sistema para cometer delitos. Inclusive, quero ressaltar aqui para a população amazonense, manauara, que 30% dos crimes ocorridos dentro da cidade de Manaus envolve o mototáxi clandestino. E quando a SMTU vem atuando dentro do sistema, você pode ter certeza absoluta que esses crimes vão cair. Essa estatística vai cair. A gente vai já falar sobre o âmago dessa manifestação, desse protesto, mas antes eu quero agradecer aqui. Nós estamos aqui com uma audiência muito boa, muito alta. Estamos aqui, eu quero agradecer aqui a audiência do Antônio de Paula, que está curtindo, né? Da Sofia Figueiredo, da Rosi Fernanda Simplício. Acho que tem mais gente, Luan? E se a gente consegue aí colocar toda a turma que está nos assistindo, atualiza aí, que tem mais gente curtindo essa transmissão. A Isa Sampaio mandou naquela outra live que nós abrimos um boa noite. Boa noite, Isa Sampaio, você que está nos assistindo aí, né? E a gente vamos voltar aqui então a conversar com o Anderson, porque vocês então pararam, inclusive o imediato online, o nosso, olha aí, Vieira Roberto, Laércio Batista, obrigado aí, viu, pelo seu like. Comente, se você tiver alguma pergunta pro Anderson sobre a questão dos mototaxistas, pode comentar, faça sua pergunta, a gente vai mostrar aqui ao vivo, tá bom? Isso aqui é uma live, estamos na internet, é um território livre, então você pode mandar sua pergunta, até seu protesto, ou uma dúvida que você tenha, e o Anderson vai responder aqui com certeza.
Então vocês estavam lá, nós recebemos a informação que vocês estavam lá na Avenida Adélio Araújo, e o Imediato transmitiu parte dessa manifestação ao vivo pelo site, pelo Facebook, imediatoonline.com.br. Qual foi o motivo dessa manifestação? Felizmente, o companheiro Wilson Lima, que é um apresentador bem qualificado, que tem um respaldo muito grande com a população manauara, felizmente ele veiculou, divulgou alguns vídeos de abordagem, de apreensão de motos. Inclusive, numa dessas apreensões, um clandestino, ele teve que ser algemado, porque infelizmente estava agredindo os fiscais. E ele distorceu, dizendo que os fiscais estavam agindo com brutalidade. Na verdade, não foi isso. O clandestino resistiu à abordagem do fiscal da SMTU. E, inclusive, tem até no vídeo o momento que a moça que estava gravando disse que era para outra pessoa não se meter, porque esse rapaz, ele era clandestino e tinha passagens pela polícia, coisa que não acontece com os permissionários, pois todos passaram por um rigoroso processo licitatório, aonde, volto a dizer, tiveram que levantar 7 certidões criminais. E o protesto foi justamente por isso, porque o companheiro Wilson Lima distorceu o que foi feito pela SMTU, jogando a população contra a SMTU, inclusive nas abordagens que aconteceram posteriores a essa notícia divulgada pelo companheiro Wilson Lima. A própria população está indo para cima da SMTU, chegando ao ponto até de evitar a apreensão de motos de clandestinos. Isso é inviável para a classe legalizada, porque nós lutamos durante 3 anos pós-regulamentação, até em frente da prefeitura, para que houvesse a fiscalização. Inclusive, o companheiro Wilson Lima foi uma das pessoas que nos apoiou naquele momento. E agora, de uma hora para outra, está aí contra as fiscalizações, alegando que há tendo brutalidade. Volto a dizer, se houve vamos dizer assim, hostilidade por parte dos fiscais, é porque houve resistência por parte dos clandestinos, que, diga-se de passagem, não tem direito algum de circular, porque no Código de Trânsito Brasileiro, do ano de 1997, no artigo 231, diz que no exercício indevido à profissão, se a pessoa for pega no exercício devido à profissão, ele vai ter o veículo apreendido e vai pagar uma multa. No Código de Trânsito Brasileiro, na Lei Municipal 288, que regulamenta a profissão, se for pego transportando passageiros sem autorização do município, terá o seu veículo apreendido e multa. Então, se há leis amparando os fiscais, não há porquê o apresentador de televisão ir contra. E esse foi um maior motivo do nosso protesto. Um ato de repúdio contra esse apresentador, que até um tempo atrás não tinha vínculo político e era uma pessoa neutra, passava aquilo que realmente estava acontecendo. Mas de uma hora para outra começou a atacar a atual administração da prefeitura e aí, de certa forma, usando do seu poder de manipulação, seu poder de influência com a população, vem aí atacando a SMTU e atrapalhando o que nós tanto queremos, que é a fiscalização. Ok. A gente, no passado recente, recorda que houve alguns embates entre os mototaxistas e a SMTU já no governo do prefeito Arthur, né? E agora a coisa mudou de figura. Quer dizer, eles estão agora com a fiscalização, eles estão ajudando vocês, é isso? Com certeza. Eu tenho até que parabenizar o atual superintendente da SMTU, o Coronel Aldo, pelo excelentíssimo trabalho que ele vem fazendo à frente da SMTU. Hoje a SMTU impõe respeito nos clandestinos. Aonde se vê, ouve falar que a SMTU está entrando, os clandestinos saem fora. Então isso para a gente é ótimo. Então ele, em menos de 3 meses, 2 meses, vem tirando das ruas muitos clandestinos, muitos criminosos. E isso, sem dúvida nenhuma, é viável, é lícito, tanto para nós legalizados como para a própria população. Quantos crimes não foram evitados graças a apreensões da SMTU? Inclusive, recentemente, na Avenida das Torres, houve uma abordagem em um clandestino aqui próximo, que foi pego um clandestino com arma. Uhum. E qual a intenção desse clandestino? É claro que é cometer delitos. E quando esse clandestino comete esses delitos, a mídia em si, eles divulgam o quê? Que foi um mototaxista. Esses crimes recaem sobre a classe legalizada, porque mototaxistas somos nós.
os verdadeiros legalizados da classe mototáxi. Ok. A gente vai falar já já sobre a diferença do legalizado pro clandestino. Clandestino. Que vocês chamam de jacaré, né? Não, é clandestino mesmo. Jacaré é aquela jacaré pessoa que fica circulando para lado fica outro, circulando que não tem base. Ah, que não tem base. É o jacaré. Esse é o jacaré. É o clandestino mesmo. É. Tá. Pirata, né? Chamado. O pirata, né? Eu quero agradecer aqui ao Fábio Oliveira, a Gênia da Silva Andrade, que entrou também nessa transmissão. O Fábio está dando parabéns. Não sei se ele é mototaxista, Fábio Oliveira, conhece? Bom, está dando parabéns aqui para você. E o Cláudio Farias, ele está fazendo uma pergunta aqui, não sei se você pode responder. Mas assim, gostaria de saber se a categoria dos mototaxistas são contra a regulamentação do Uber em Manaus. A gente é contra, com certeza. Porque fere gravemente uma categoria centenária que é os taxistas. Os taxistas são uma categoria corrimã aos mototaxistas. Porque se for para abrir precedente para o Uber, é melhor extinguir o táxi, porque vai enfraquecer drasticamente os taxistas, que é uma categoria que merece respeito. Dentro do nacionalmente, a categoria dos taxistas tem uma força muito grande, tem um poder muito grande. Quantos advogados, quantos engenheiros não foram formados graças a esses trabalhadores taxistas? E de uma hora para outra, o poder público, os vereadores, estão abrindo precedente para esse Uber, que nada mais é que uma porta de entrada para a clandestinidade. Quantos criminosos vão aí se infiltrar nesse meio? E outra coisa que a gente tem que se atentar, o Uber não vai trazer contribuição, ônus algum para o município de Manaus. Ao contrário, 30% da renda desses trabalhadores que acham que vão ganhar no Uber vai para os empresários do sul e do sudeste do país. Então, a classe mototáxi é totalmente contra, porque hoje é os taxistas, amanhã podem ser os mototaxistas. Okay. Hoje o modal é táxi, amanhã pode ser o modal mototáxi. Uhum. Então, nós legalizados, nós somos contra. Uhum. Entendi. Vamos para a gente encerrar. Thiago Ferri também está comentando aqui, né? Bom, temos na rua aí dois mototaxistas. Como a gente consegue diferenciar o clandestino do legalizado? É simples. Basta olhar para a moto. A moto do legalizado, do verdadeiro mototáxi, é verde Antártida, que é quase da cor da minha camisa, com laranja boreal. Não se influencie por colete ou por capacete laranja, porque o capacete e o colete hoje estão banalizados. A verdade é essa. Tem muitos mototáxis irregulares que estão utilizando os coletes da cor padrão do mototáxi regulamentado. O padrão específico. Se você quer realmente pegar o mototáxi regulamentado, pare ele, mas se atente para a moto. A moto tem que ser verde, verde Antártica, com paralama e rabeta laranja, e a placa tem que ser vermelha. Essa é o ponto principal para você pegar um mototáxi regulamentado. Se de repente algum de nós aqui pararmos um que não seja, qual é o procedimento que vocês recomendam? Evitem de pegar. Porque mas denunciar também seria importante. Seria bom denunciar, mas vai denunciar para quem? Porque se você pegar a placa dele, ele pode muito bem alegar que não é mototáxi. Uhum. Hoje, um mototáxi clandestino só pode ser pego em flagrante se ele tiver com um passageiro ou o fiscal identificar que ele está ali recebendo uma corrida, caracterizando o transporte remunerado de passageiros. O Thiago Freire está dizendo assim, o Uber é a evolução. E o Fábio Gobi Nepomuceno diz assim, se atualize, senão vocês vão perder seus lugares. O Uber é algo novo que vai mudar a vida de muita gente também. Acho que ele quer dizer isso, né? Bom, cada um tem sua opinião. Com certeza. Né? Você representa uma classe, essa classe é contra o Uber, né? E vamos ver como é que vai se comportar aí essa inclusive, chegada. Eu posso aqui até ressaltar, hoje o Uber é um concorrente alto para os taxistas e para os mototaxistas devido ao seu valor, vamos dizer assim, simbólico. Mas a gente tem que se atentar, aonde o Uber entrou, houve a quebra da concorrência dos taxistas. Porém, quando ele derrubou a concorrência, ele jogou o preço lá em cima. E o que acontece? Hoje a tarifa do mototáxi, se for posta, o que está na lei, é muito mais
barata do que a tarifa do Uber. Nossa tarifa inicial é R$ 3,00 inicial e R$ 1,00 por quilômetro. Essa tarifa é desde 2013. Vai ter que ser feito uma atualização de valores? Vai. Porém, nós vamos lutar para que esse valor ou fique abaixo ou similar ao valor do Uber. E outra coisa, o mototáxi está se atualizando sim. Tanto é que nós estamos lançando, daqui a mais ou menos uns 2 meses, um aplicativo para que o cliente possa, através do celular, chamar o mototáxi mais próximo. Novidade, que vai ser algo viável para quem realmente é permissionário, para quem realmente quer utilizar um profissional qualificado. Bom, tá aí. Thiago Freire respondido. Aliás, foi o Fábio, né, que falou sobre a atualização. É, então, vai ter agora aplicativo para chamar mototáxi em Manaus. Com certeza, vai ter um aplicativo. Daqui a 2 meses, mais ou menos? Daqui a mais ou menos uns 2 meses, esse aplicativo já está em teste em algumas cidades. E logo, logo vai vir para a cidade de Manaus para que a gente possa estar aí se adequando à modernidade, vamos botar assim. O aplicativo vai ser viável tanto para o consumidor, para o nosso cliente, como para o próprio mototáxi. É, vamos ver quem curtiu mais aí, Luan. Abre aqui para a gente as nossas curtidas. É, vamos ver aí as reações. Vieira Roberto, Antônio de Paula. Sobe mais um pouquinho aí. Úrsula Ferro. Acho que é a Úrsula que trabalhou comigo na agência, né? Altino Nascimento, Abraão Araújo, André Luiz Silva, Isaac Oliveira. Obrigado aí pela sua curtida. Rosivaldo Menezes, Thaís Prestes, Bebeto Alberto, Janderson Martins, Laércio Batista, Carla Isabel Maciel, Sofia Figueiredo, Rosi Fernanda Simplício, Arilene Costa, Fábio Oliveira e Rosana França. Muito obrigado aí pela sua curtida, pela sua reação. A gente conversou no Em Resumo de hoje com o Anderson Souza. Ele é presidente do sindicato dos mototaxistas profissionais de Manaus, né, legalizados, né, passados por editais, provados e aprovados, né, que estão na rua aí para tentar oferecer aí o melhor serviço para a população de Manaus. Anderson, obrigado pela sua presença aqui no nosso BNC em Resumo desta quarta-feira. Sucesso e que o aplicativo chegue aí trazendo novidades realmente para quem precisa de mototáxi. Eu é que agradeço essa oportunidade, mesmo porque são poucas pessoas da mídia que dão essa oportunidade para que a gente possa expor o nosso trabalho, para que a gente possa responder os questionamentos da população. Muito obrigado. Ok, Anderson. Obrigado pela sua audiência, obrigado pelo seu like, pelo seu comentário. Essa foi mais uma edição do Em Resumo. A gente agradece aí a sua audiência. Foi uma transmissão feita no Facebook do BNC e do Imediato. E muito obrigado aí. Continue conosco. E a gente volta aí a qualquer momento com alguma novidade que estiver acontecendo na cidade. BNC, você precisa saber. O Amazonas supera os desafios com mais segurança. Policiais civis e militares realizam um trabalho ostensivo de policiamento e investigação e contam com um sistema integrado de informações e controle de operações. A perícia está mais moderna e eficiente, o que garante mais justiça para todos. A polícia está nas ruas para dar segurança à população, com as duplas Cosme e Damião, Operação Catraca e a Operação Trânsito Seguro. Nos últimos 2 anos, foram apreendidas mais de 23 toneladas de drogas, número recorde que supera os últimos 20 anos e também contribui para a redução de roubos e homicídios. A Companhia de Operações Especiais conta com um efetivo fortemente treinado e capacitado para desempenhar missões de alto risco em locais de difícil acesso. O governo não mede esforços para cuidar da segurança em todo o estado, tanto nas ruas quanto nos rios. Hoje, o Amazonas está mais seguro. Governo do Amazonas, governo das pessoas. Sabe aquele feijãozinho gostoso com arroz bem soltinho que só tem na nossa casa? Com um peixinho então, hein? Agora muitos destes produtos básicos devem sair a um preço mais barato pra gente. Tudo porque o governo do Amazonas reduziu os impostos da cesta básica. Veja os itens que devem ter desconto, compare os preços e fiscalize também. É o seu direito de pagar menos pelo que alimenta a sua família todos os dias. Governo do Amazonas, governo das pessoas. Para investir em infraestrutura, o governo de Roraima teve que negociar dívidas da gestão passada que não prestou conta de recursos federais. A
Agora, já foram investidos mais de 30 milhões de reais na recuperação de pontes e estradas. Na região sul, os 65 quilômetros da BR-210, entre Novo Paraíso e São João da Baliza, estão recebendo asfalto de qualidade. O pessoal sofreu muito sem esse asfalto. Agora está muito bom, porque antigamente ou era na poeira ou era na lama. Em Caroebe, o asfaltamento de 10 quilômetros da Vicinal 5 viabiliza o escoamento da produção de banana e beneficia 150 famílias da região. Há 34 anos a gente puxava banana aqui numa carrocinha 3, 4 quilômetros de a pé. É uma façanha a gente já ter esses 10 quilômetros de asfalto. Por lá, o governo também está reconstruindo a ponte sobre o rio Jatapuzinho na Vicinal 34. Isso é Roraima em ação. Governo de Roraima. A vontade faz acontecer.